algum tempo atrás que aconteceu. Um destino traçado por Deus, onde eu sou o ator principal. Meu velho pai pegou carona num caminhão lotado de madeira. Falando assim parece brincadeira, mas um pequeno atraso foi fatal. Não cheguei a tempo de tomar a gotinha. De repente o meu chão fugiu dos pés. Eu era tão pequeno, uma criança ainda. Eu tive que lutar, acreditar, ter fé. Me lembro pra chegar na escola num carrinho de mão, levado pelo meu irmão. E assim a quarta série eu concluí. E quantas vezes vi meu coleguinha andando de bicicleta, jogando futebol, brincando de peteca. Eu juro que tentei, mas não entendi. E aquela garota que comigo cresceu, meu primeiro amor, foi o que mais doeu. De repente me vi homem e vi que estava vivo, e que tinha muita gente precisando do meu sorriso. E foi com ele que eu cheguei na multidão, de braços dados, segurando pela mão. Dei um acorde mi maior no violão, e pelo mundo ecoou nossa canção. E todo mundo cantou la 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 ya la ya, la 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 ya la la ya, la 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 ya la la ya, la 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 ya la la ya. De repente me vi homem e vi que estava vivo, e que tinha muita gente precisando do meu sorriso. E foi com ele que eu cheguei na multidão, de braços dados, segurando pela mão. Dei um acorde mi maior no violão, e pelo mundo ecoou nossa canção. Por isso que eu sempre digo que é preciso acreditar, segurar nas mãos de Deus e caminhar. La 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 ya la ya, la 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 ya la la ya, la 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 ya la la ya, la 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 ya la la ya. Uma multidão cantou ao som de uma melodia e mudou todo um projeto que fizeram para um ser. Esse ser sempre acreditou e acredita que o ser humano nasceu para ser feliz. E tendo a certeza disso, resolveu lutar pelos seus objetivos. Ser muito mais perseverante, amar muito mais, acreditar ainda mais. Sentir que a cada luta há de certa forma uma vitória. O futuro reserva muitos desafios, mas é preciso ter coragem para começar sempre, tudo de novo. La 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 ya la ya, la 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 ya la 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 ya, la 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 ya la la ya, la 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 ya la la ya, la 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 ya la la ya.